C'est à notre connaissance là, la première fois qu'on organise un concours qui va valoriser, qui va récompenser le savoir-faire fromager. Non pas le produit fabriqué, mais le savoir-faire qui a conduit à la réalisation du fromage. Em 1º de maio, esses candidatos receberam um leite e eles tinham que nos anunciar o queijo que eles estão trazendo aqui hoje. A primeira candidata, né, é a Poliana, segundo candidato, que é o Tarley, Dona Margarida, Vitor, Martina, último candidato é o André. Então, esses queijos hoje, 4,5 meses depois, estão aqui em cima dessas mesas e o que eles falaram pra gente que iam fazer está aqui. É, a primeira nota que o júri vai dar vai ser uma nota em relação à conformidade, né? Então, se o produto corresponde, esse primeiro produto corresponde ao que ela desejava. E a segunda nota vai ser sobre as características sensoriais do produto. Então, senhores membros, por favor, anota. Agora, a segunda nota. Vamos passar para o segundo candidato. Agora ele vai julgar a qualidade organoléptica do queijo. Então, nós vamos passar agora ao próximo candidato. A segunda nota que vai ser dada agora. E agora nós vamos dar as notas. A nota em relação à conformidade. Então, agora a segunda nota que será dada das características organolépticas. Então, nós vamos passar agora ao próximo candidato. A primeira nota vai ser em função se o produto que nós analisamos ele tem as mesmas características que ela nos prometeu, né? E a nota, senhores. A segunda nota que nós vamos julgar agora é em relação às características. Ela fez uma descrição sensorial e se o queijo, como ele ficou depois desse tempo todo, né?
próximo candidato. A nota em relação à conformidade. E a segunda nota é sobre as características organolépticas desse queijo. Alors, on va préciser tout de suite que entre le deuxième et le troisième, ça s'est joué vraiment dans un mouchoir de poche. So, pour, à la troisième place, monte sur le podium, André. Então, o segundo candidato, ele teve uma torcida imensa hoje, foi muito mediatizado, pediu vários convites, Martina. Et enfin, le premier est un homme. Voilà, je vous dévoile un petit secret. Je vais vous dévoiler un autre secret. Il a les bras un petit peu occupés à l'instant. Et il s'agit de Victor. Non, c'est pas mon, non. Je suis une fraction très petite de ce que représente réellement ce trophée. Nós podemos alcançar os melhores queijos do mundo. E queijo não tem mistério. Tendo um bom leite, um bom coagulante, um bom fermento, vendo o que ele te pede, sempre vai dar um bom resultado. Alguns países fazem esse evento com o objetivo de fortalecer a cultura queijeira. Queijo é o alimento mais vivo que existe. Queijo cura, queijo dá alegria, queijo faz bem para o nosso paladar, dá prazer. É para fortalecer essa cultura queijeira mesmo.